direto ou indireto. Nenhum predicado será predicado, nem tampouco a frase, nem a frase, nem a vírgula, nem o ponto final. Afinal, a matemática da vida exclui causas entre vírgulas, e estar entre vírgulas pode ser um aposto. Oposto, que vou cativar a todos, sendo apenas um sujeito simples, simples. Um sujeito e sua oração, sua pressa, sua prece. Que enxerguemos o fato de termos acessórios para nossa oração, separados ou adjuntos, nominais ou não, façamos parte do contexto. Sejamos todas as capas de edição especial, mas, porém, contudo, entretanto, todavia, não obstante, sejamos também a contracapa, porque ser a capa e ser a contracapa é a beleza da contradição, é negar a si mesmo e negar a si mesmo. É muitas vezes encontrar-se com Deus. Senhoras e senhores, que nesse momento em que cada um se encontra aqui agora, um possa se encontrar no outro e o outro no um. Até porque tem horas que a gente se pergunta por que, que não se junta tudo numa coisa só.
Até lá eu vou caminhar sozinho, um instante sem